amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo. E hoje estou gravando mais um vídeo legal aqui no meu canal. E o vídeo de hoje estamos montando a fogueira para o São João aqui na minha casa. Para eu soltar, né, gente, meus fogos de artifício que eu vou comprar ainda. E é isso. Aí eu vou mostrar para vocês, nós já estamos iniciando aqui, ó, a fogueira. Já acabou? Ah, não acabou nada. Gente, será que já acabou mesmo? Ah, meu pai fez essa fogueira. Eu quero ela maior, viu? Então. Hã? Gente, desculpa esse barulho, né? De som. Vizinhos é assim, né, gente? Ai, ai. Vai desculpando aí alguma coisa. Tá escuro aqui. Gente, eu vou comprar os meus fogos de artifício amanhã, terça-feira. E eu vou gravar tudo pro canal, tá bom? E vai ser muito legal. E a árvore de Natal. E a fogueira, então, já está pronta, gente. Meu pai falou que já tá pronta, eu nem sabia. Vou mostrar pra vocês, então, já o resultado, né? Gente, o sol tá muito quente aqui, meu Deus do céu. Ó, vou mostrar pra vocês. Aí a gente vai chamar meus primos só, né? A gente vai chamar só meus primos pra poder vir soltar aqui, mais eu, né? Mas aqui minha irmã não solta mais, né, gente? Aí se eu lá aqui sozinha é ruim, aí eu vou chamar meus primos e é isso. Vou passar o São João aqui, ó, muito legal. Bom, gente, então, esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. E é isso, aí se meu pai crescer a fogueira, que eu não sei se ele vai ser só aquilo ali mesmo, aí eu vou postar agora lá no meu Instagram, tá bom? Se ele crescer mais a fogueira, mas por enquanto o que temos é isso. E o vídeo de hoje é isso. Tchau, beijos, com Deus, até o próximo vídeo. Deixa o like e se inscreve aí.